Bros. Eu tô aqui na minha casa e comecei na minha casa não, na casa da minha avó, né? Porque eu gosto muito dela. Eu comecei chorando aqui de boas assistindo, esqueci o nome do cara, mas vai estar aqui na descrição o canal dele. Gente, ele é muito legal. Eu tava assistindo Crush para a Maria, que é meu dele. Aí tava assistindo. Aí eu comecei a escutar uns barulhos, tipo alguém batendo na tampa da. Tipo assim, quando você sai do banheiro, você não vai deixar a tampa aberta. Não é falta de educação, mas é feio. Você fala, eu fecho com força, faz o barulho, pum. Então, tá fazendo esse barulho aqui. Eu tô com um cadastro. Eu queria muito ver. Só que eu tenho muito no escuro. Eu sou muito cagona. Aí eu decidi deixar pra lá, assistir meu vídeo. Mas o barulho insistiu e continuou, gente. Eu tô com um cagaço. Querendo muito lá ver. Então vocês têm noção do cagaço. Eu pedi pra minha avó ir comigo. Ela tá aqui do lado, fazendo copo. Eu vou Gente, esse foi o vídeo nessa entrega. Depois eu continuo o vlog e já volto com vocês.